E fala galera, beleza? Aqui está falando é o Diego para mais um vídeo. E fala galera, o vídeo de hoje é um unboxing que eu comprei hoje, entendeu? Eu tive que eu comprei, eu falei que eu ia comprar no vídeo passado, eu falei que eu ia comprar e eu comprei. Partiu fazer, né? Eu também comprei o tripé, gente. Vocês querem saber o valor que foi? R$347. Não, mas quase morreu pra trás. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mist. Agora vamos pra cá. Tá. A luz. Foi certinho na cabeça. Tá, veio isso. Ai, também esqueci, veio teste print. Gostei da loja, tá? Recomendo. Deixa aqui, pode dar. Tá. Veio isso daqui que eu não sei o que é, mas enfim. Veio pilha. Bom, porque tem um controlinho, gente. É que bonitinho o controlinho, tá precisando, nem faz controlinho, tá assim. Eu vou colocar a pilha aqui dentro, duas pilhas pequenininhas, bem pequenininho. Colocar e pronto. Coloquei a pilhinha. Vai. Tá. Tem 3 suportes pra colocar no celular. A luz, ainda bem que é isso, extensão, porque, né, se fosse com a pessoa tiver do carregador, não ia ter, na verdade eu ia ter, só que melhor não, sabe? Meu Deus! Que ódio! Tirar esse, tirar, é bom que a gente utilize isso aqui, sabe? É sempre que acontece esse negócio em casa. O fio é grande, gostei. Aqui coloco o celular. Bom também, bem seguro. Seguro o negócio. Dá pra mover o negócio. Assim que fica. Que da hora! Dá pra mexer aqui, eu não sabia. Dá pra mexer, que bom. Tá bem seguro? É, tá bem seguro. Esses dois aqui eu vou guardar, né? Porque vai que tem mais celulares. Esse negócio aqui é colocado. Calma aí. Gente, calma aí. Deixa eu ver como que esse trem tem tutorial que está. Ai, que maravilha, não tem tutorial. 2 horas depois.
sala, gente. O que foi? Tá instalando. Uhum. Aqui, bem, o montador tá montando aqui, ó. Ah, seu filho tá montando um negócio ali. Nossa, que eu tô em tudo do negócio aqui. 1 hora depois. Abaixar um pouco, né? Tá um pouquinho alto. Deixa assim. Sou eu que veio junto? Aham. Aí, a iluminação. Nossa. Ah, dá pra regular a iluminação, ó. Aumentou. Ó, bem quente. Agora eu quero ver, gente. Agora eu vou colocar vocês ali. Vou dar uma pausadinha aqui, eu vou colocar vocês ali, tá bom? Calma aí. Pronto, gente, coloquei aqui, ó. Agora sim. Ah, tem 3 tons. Vou deixar nesse aqui fraquinho mesmo, né? Nossa senhora, é forte. Vou deixar aqui. E é isso, gente. Agora partiu gravar, né? Então é isso, gente. Obrigado por assistir o vídeo. Até mais. Beijo.